Olá meninas, tudo bem? Fazendo esse vídeo hoje para mostrar para vocês meus protetores solares e hidratantes que eu uso no verão. Para começar, eu fui para a praia semana passada e acabei usando protetor solar, porém eu não repassei. O certo é passar de duas em duas horas, porém como eu sou muito branquinha, tem que passar de meia em meia hora. E eu não passei, eu passei depois de duas horas, então acabou queimando minhas costas, minhas pernas. E assim, foi horrível. Eu tô com uma cor legal, tudo, mas eu fiquei dois, três dias com muita dor. Então eu vou mostrar pra vocês os protetores que eu uso, que eu costumo usar. Só que a dica que eu dou, se você é muito branquinha como eu, tem que repassar de meia em meia hora. Nada de esperar duas horas pra repassar, tá bom? Isso porque na praia não tava sol, tava só o mormaço mesmo e acabou queimando mesmo. Então eu vou mostrar todos os cuidados que eu tenho e que eu tenho agora depois de tomar o sol. Pra começar a proteção, eu uso o fator 50 da Avon. Eu usei ele, acabei me queimando muito, porém ele é muito bom, só que eu que não repassei, então o erro foi meu mesmo. Eu acabei pensando muito no meu filho, que ele é muito branquinho, pequenininho, eu toda hora tava passando nele e acabei esquecendo de passar em mim. Tem o protetor que eu comprei pro meu filho, fator 30, tá? Esse aqui eu passei no meu filho de 20 em 20 minutos, ele ficou com uma cor bonita e não queimou nada. Tá? Às vezes eu uso em mim também. Depois que eu pego uma corzinha ou aquele sol que não é tão forte, que é antes das 10 da manhã, aí eu uso cenoura e bronze, que deixa uma cor legal. Esse aqui é Red Apple Bronze Brasil. Esse deixa uma cor linda na pele e não descasca. Tem o cenoura e bronze normal também, mais conhecido. Sandal fator 20 também, às vezes quando eu quero pegar uma cor. E no rosto, eu comprei também esse sandal gold, que é um alto bronzeador que eu vou usar agora pra manter a cor. E pro rosto eu uso o sandal facial, uso diário fator 30, que se adaptou bem ao meu rosto, não descascou nada, tá ótimo no rosto. E pra... eu uso esse Off Kids, eu sempre levo comigo, que é um repelente, tá? Que não tem importância, eu passo sempre assim no calcanhar, não nos braços, porque na praia sempre tem muito inseto, né? Passo no meu filhinho também. Pro cabelo eu uso esse Blonde Action da Viscaya, que tem proteção solar, tá? Eu levo ele na bolsa sempre. E depois do sol, eu uso o sandal pós-sol, que ó, pra você ver como eu me queimei, eu usei em uma semana. Acabou com ele. E na queimadura mais grave, que foi nas costas, porque eu não passei direito, Caladril, que ajudou bastante, que ele dá uma refrescada, ele deixa toda a pele rosa assim, mas ele fica uma camada protetora. Aí agora que já tá descascando, que já não tá ardendo mais, eu tô usando Monange hidratante pós-sol, que ele é pra prolongar o bronzeamento, tá? E deixa a pele mais bonita. Também eu fiz uma coisa assim, eu usei porque... não tem o óleo de rosa mosqueta? Esse é o puro, o Epilé. Ele é hiper hidratante, regenerante. O que eu fiz? Eu usei o Victoria's Secret, que eu ganhei outro da minha cunhada, de Natal. Eu coloco ele na mão, algumas gotas do óleo de rosa mosqueta, mexo e aplico na pele. O que eu percebi? Depois que eu fiz isso, não tá descascando nada. Só descascou nas costas mesmo. O resto do corpo inteiro não descascou. Ele hidrata muito a pele, sabe? Deixou a pele hiper bonita, brilhosa. Eu gostei muito. Então esses são os protetores solares, hidratantes, bronzeadores que eu uso no verão. Espero que tenham gostado. E então, lembrando vocês, tomem cuidado com o sol. Use sempre protetor solar, que você está vendo o meu caso, mesmo usando protetor solar, acaba se queimando. Então, tome muito cuidado, use chapéu, porque até embaixo, com o chapéu, embaixo do guarda-sol, a radiação bate na areia, reflete na gente. Então, tem que se proteger mesmo, principalmente se você tem filho, que é pequeno, não pode tomar sol dessa forma. Usa sempre um boné, muita proteção solar e repassar se você for branquinha de meia em meia hora. Nada de esperar duas horas como eu esperei e acabei me queimando.
Então, beijo pra vocês. Espero que tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo.